Gente, então você pega a vela, eu peguei uma vela de 7 dias, aquelas bem grossona. Aqui no pavio é só vocês puxarem, ó, que sai o pavio inteiro, e aí dá pra vocês usarem. Então, ó, gente, eu vou ligar em fogo baixo a panela. Aqui eu cortei já as parafinas da vela e vou colocar tudo aqui dentro da panela. Vou deixar ele só solto. Então, isso daqui foi feito tudo com uma vela só. Então, depois, quando derreter certinho, eu vou arrumar pra não cair, né? Pra ficar de pezinho. Deixa eu colocar ela aqui desse lado, enquanto vai derretendo aqui. Olha, gente, essa daqui, que ela tem um furinho ali no meio, não sei se dá pra vocês ver certinho. Eu passei o pavio de um lado pro outro, que é a parte de cima da laranja. Então eu passei que assim ela tampa, a parafina não vai vazar a hora que eu encher. E também ela fica mais firme. Se eu tivesse só colocado ela solta, ela não ia ficar parada, porque ela não tem aquela base aqui para ficar paradinha. Então eu coloquei assim e coloquei aqui no pires. Já vou arrumar aqui pra mostrar pra vocês. Enquanto está derretendo a parafina, ó, enquanto eu tô falando pra vocês, a parafina já está derretendo. Eu peguei uma panela bem velha aqui minha, porque parafina, gente, é horrível de mexer, né? Se vocês tiverem alguma essência, alguma coisa que vocês querem colocar, vocês podem colocar, Olha, mas gente, a parafina, depois que derrete, ela vira praticamente uma água. Mas vocês tomem muito cuidado, porque ela arranca couro, viu? Se ela pegar na pele, nossa, ela machuca muito. Então é bom vocês tomar bastante cuidado para não relar nem no, na pele de vocês.